Ó, sem no comply, sem greve, sem foot plant, hand plant, a mãe plant, até a tia plant não pode. Entenderam? Sem pé no chão. Grabs. Eu já falei grab? Já? Já. Vai, tira um drop and pull aí vocês. Punk começa. Essa foi o 5 que passou pra mim, que passei pra você. Esse aqui é um punk, mais punk que você, mano. Tá, não é. Isso é punk, irmão.